Segundo vídeo sobre o fígado, falamos sobre o que cuidado que a gente tem que ter com a nossa alimentação, né? E o cuidado que a gente tem que ter com a nossa nutrição energética. Agora eu vou fazer com você uma respiração, um exercício de respiração que vai fazer um detox no teu fígado energético, tá? Um detox energético no teu fígado. Faz isso todos os dias. Antes de acordar, antes de dormir e antes de levantar da cama, sabe? Senta ou levanta da cama, pode fazer em pé ou pode fazer sentado. Eu vou fazer sentada para você ver que dá para fazer sentado, tá? Então assim, bota o pé no chão, né? E vamos. Bota a mão no Chen-Chen, que é, né, nosso centro de energia. Concentra. Quando a gente põe a mão aqui, a gente de uma certa forma está se conectando com toda a energia do nosso corpo, com o reservatório de energia do nosso corpo. Então vamos nos conectar, sente essa ebulição de energia, sabe? Essa força que você tem aqui. E vamos inspirar. E aí você vai inspirar, ó. Então, você inspirou, depois quando você expira, você vai fazer o som do fígado. O som do fígado é, sabe quando a gente bota o neném para dormir? Aí a gente faz aquilo assim, esse, parece uma chaleira, vai soltando aos pouquinhos e fazendo, tá bom? Então, ó, e aí quando depois você esvaziou, né, colocou para fora, você inspira novamente e depois vem inspirando e para aqui, tá bem? Faz isso de 3 a 6 vezes de cada vez que você fizer. Começa fazendo assim, quando acorda e antes de dormir. Gostou da coisa? Faz durante o dia também, tá bom? Então vamos lá, ó. Inspira. Ok. Mais uma vez para gravar, hein? Ó. Mãozinha aqui no tchan-tchan. Ok? Vou fazer de pé. Já não tô a fim de fazer de pé. Vamos fazer de pé, ó.
Mais uma vez. Tá bom. Você vai estar trabalhando o fogo do seu fígado, né? Vai estar limpando, vai estar fazendo um detox nele, para ele ficar magrinho, magrinho, tá bom? Beijo, se cuida.